Os enigmas da sobrevivência, Jacques Alexander. O Poltergeist. O Poltergeist é, sem dúvida, o mais antigo e mais bem observado dos fenômenos paranormais, o único que foi oficialmente registrado pela polícia e também o mais absurdo. O fenômeno é sempre desordenado, selvagem e de uma malícia um pouco diabólica. Há filmes que é obra dos desencarnados da mais abjeta categoria, fato, aliás, mais que provável, ex-gangsters, ex-lutadores de luta livre, ex-políticos, ex-marinheiros, ex-drogados, ex-loucos do volante, etc., sem estar ligado a um determinado lugar. Como a assombração posterior começa, seja onde for, e cessa brutalmente, como um acesso de loucura, rarissimamente acompanhado de aparições, pode produzir-se em qualquer ambiente, na cidade como no campo, frequentemente de alarmante violência. Parece sentir prazer em ridicularizar as medidas tomadas contra ele, incluindo os exorcismos. Diverte-se a gozar com a força pública, cujo bom senso e gosto pela ordem achincalha. As duas vítimas começam sempre por suspeitar de uma partida de mau gosto, depois incriminam desconhecidos ou concorrentes apostados em prejudicá-las. A seguir, dirige-se ao clero, se são crentes, e finalmente às autoridades civis. Estas últimas, o que há de mais terra a terra, circunscrevem imediatamente as suas suspeitas em torno da pessoa jovem, invariavelmente presente nos locais das desordens. Forçam-na a confissão, nem sempre verídica, ou afastam-na. Ora, jovem acusado reconhece-se como a causa do Poltergeist, mas dependente da sua vontade, traço de uma mediunidade involuntária, inconsciente, sempre temporária, de onde resulta que as confissões mal terminadas são imediatamente negadas. Por vezes, uma vaidade infantil leva o interessado a simular os fenômenos quando se apercebe de que a sua efêmera carreira de médium involuntário está a terminar. Tudo isto explica por que tantos casos de Poltergeist anunciados com grande brado terminam, por assim dizer, mal. A vida numa casa assombrada por um Poltergeist é intolerável. Nunca mais se consegue dormir. Cada um está perpetuamente alerta. Os prejuízos podem ser consideráveis. A louça, especialmente, é metodicamente destruída. Multiplica-se os arremessos de pedras. Um caso ficou célebre. Passou-se em pleno Paris, em 1845. As autoridades da época efetuaram demolições entre a Suburne e o Panteão. Quando os demolidores chegaram a um certo local, os trabalhos foram interrompidos. La Gazette de Tribunax, de 2 de fevereiro de 1846, expõe os fatos do seguinte modo. No meio das obras de demolição encontra-se a casa de um só andar, com águas furtadas de um comerciante de madeira. Esta casa, separada do telheiro pelas grandes escavações da antiga muralha de Paris, é atacada todas as noites por uma sarajada de projéteis que, pelo seu volume e pela violência com que são lançados, originam tais prejuízos que o interior fica à mostra. Os caixilhos das janelas e as guarnições das ombreiras das portas despedaçadas, reduzidas a pó. O relato continua dizendo que a dimensão dos projéteis e a distância do lançamento são tais que não podem ser arremessados por mãos humanas, apesar da vigilância da polícia, dos ferozes cães de guarda. Foi impossível encontrar os autores desses bombardeamentos. O inquérito realizado por Mivalli permitiu estabelecer que pedras lisas se introduziram nos quartos através das fendas das portas, das janelas, com grande terror e desespero do proprietário. Para além do fenômeno de agressão exterior, igualmente irritam os ruídos múltiplos, desde as pancadas às vozes de potência monstruosa até as raspadelas, passando pelas galopadas frenéticas, os ruídos de objetos a serem arrastados, os passos, as palavras, os gritos, os gemidos. Portas e janelas abrem-se também com estrépito. Os móveis deslocam-se, ouviram-se, os jarrões mudam de lugar ou voam para se despedaçarem contra as paredes ou o chão, por vezes atingido com precisão e rudeza as pessoas presentes. É uma barafunda em suma. Os relatos de Poltergeist são tão numerosos que não sabemos quais escolher. Por exemplo, só a França, entre 1925 e 1950, teve 37 inquéritos de polícia de Gendarmerie acerca deste assunto. Jean-Baptiste Maury Vianney, 1787-1859, um célebre curadares, pareceu uma vítima de eleição do Poltergeist, que perseguiu durante anos a partir de 1824. Embora normalmente o fenômeno paroxístico se revele relativamente breve, no caso do cura, atribuíram-no muito naturalmente a Satã. De fato, transformou a casa do infortunado padre num inconcebível pandemônio.
eventualmente sacudido por estrondos abalos de potência inimaginável. Certas noites, o demônio encolarizado com um santo homem arrancava os cortinas do seu leito e empurrava-no para o chão. Se superabundam as narrações de Postergate, raras são aquelas em que o local assombrado é claramente designado e revelado os nomes do proprietário ou dos locatários devido a possíveis processos, o que retira evidência dos relatos, ao relato dos fatos. Não esqueçamos, porém, que na maioria dos casos tudo foi observado e registrado pela polícia. Temos, contudo, um caso em que existem fatos concretos. Foi extraído do Trato de Metapsique de Charles Scheer. Em Niedersdorf, na Suíça, o Sr. Jolly, conselheiro nacional, conta que durante 12 dias, de 15 a 27 de agosto de 1862, a sua casa foi teatro de misteriosos fenômenos. Mesas e cadeiras foram viradas, terríveis ruídos abalavam a casa de alto a baixo, como os de um martelo, objetos foram retirados das paredes, trincos arrancados, quadros apareceu virado sobre os nossos olhos, diz o Sr. Joller. Eram lançados pedras de todos os lados, apesar das fechaduras dos serrolhos. Produziram-se coisas estranhas em pleno dia, ainda durante 6 semanas. Houve também sons inarticulados, ventos, cantos, imitação do ruído de rachar madeira e da corda a um relógio. Poderiam multiplicar-se estes relatos, mas como descrevem fatos muito semelhantes, é melhor ficarmos por aqui. Eis um caso que tive conhecimento direto, pois a assombração deu-se na família de um velho amigo meu, cujo tio, um jovem, dirigia por volta de 1908 uma fábrica de móveis em Lovaina. O fenômeno começou por uma cama que se desmanchava constantemente, com o grande descontentamento da velha Bomboni, que cuidava da casa com a ajuda de uma rapariga de 15 anos. O tio do meu amigo troçou dela, garantindo que a casa estava assombrada. A boa senhora saiu resmungada depois de, mais uma vez, ter posto as roupas da cama em ordem. Era ao lusco-fusco. O homem, ainda sorridente, começou a arrumar fatos no quarto vizinho. Mas perdeu, de repente, a alegria ao ver, no espelho do guarda vestidos, a cama, lançando lençóis, cobertores almofados ao chão. Mais morto que vivo, desceu as escadas tão depressa quanto pôde. Ao fim de alguns dias, inquieto e pensando numa tramóia de um concorrente, contou o seu tormento aos operários, que depois de terem tirado a cama do quarto onde se encontravam inspecionando tudo, refizeram-na e retiraram-se, para poucos minutos depois encontrar as roupas da cama por terra. Em desespero de causa, chamaram o padre, que por seu lado mandou repor a cama em ordem e colocou um crucifixo em cima. Enfim, o fenômeno habitual produziu-se, com a diferença, todavia, de que o colchão estendido no chão conservava o crucifixo. Perguntaram à jovem criada se atreveria a dormir na casa embruxada. Respondeu que sim, mal se havia estendido nela, ouviram-na gritar: "Está a acontecer, está a acontecer." Acudiram, tinha sido projetado no solo pelo enxergão que estava colocado por baixo. Chamaram a polícia, nada descobriu. Passaram-se outros fenômenos singulares. As portas interiores começaram a fechar-se uma a uma de todas. Às vezes, a chave desaparecia. Um dia, que um infeliz comerciante queria que um cliente saísse, a porta da rua aferralhou-se, de modo que foi obrigado a arrebentar a fechadura. Outro dia, Boboni levou com um molho das chaves na cabeça quando descia a cave. A certa altura, procuraram uns cavaletes que foram encontrados no canto, inexplicavelmente atados. Todas as manhãs apareceu no chão um aliança de casamento colocado na véspera sobre um lavatório, mesmo quando tinha sido raivosamente enfiada no gargalo de uma garrafa. Essa situação durou cerca de 5 semanas, depois diminuiu gradualmente de intensidade até cessar bruscamente. Nunca pôde explicar-se o que se havia passado, ainda que algumas pessoas tenham pretendido que a falecida dona da casa bem poderia lá estar para qualquer coisa. Por uma razão desconhecida, o Postergeist parece embirrar-se especialmente com as camas. Com efeito, frequentemente os atos indicarem que estas foram desfeitas, sacudidas ou deslocadas. Sempre foi assim. Suetônio, em Os Doze Césares, conta que o quarto onde o jovem Augusto havia sido criado enchia de horror e de assombros que visitavam com irreverência. Acrescenta: o que confirmou esta crença foi o fato de um novo dono desta propriedade, ou por inadvertência ou por bravata, tendo ido lá deitar-se, ter sido algumas horas depois dali arrancado por uma força súbita e desconhecida, e encontraram-no junto à cama, quase semi-morto, diante da porta.
Tratava-se de um caso em que parece assombração e postergado se misturavam. Acontece o mesmo com o de Alexandro, no século IV, cuja casa de Roma foi assombrada por um espírito mau, ou Sâmulo. Toda a casa estava cheia de gemidos do espectro, e todos os quartos infestados ao mesmo tempo. Mas assim que nos aproximávamos deles, parecia recuar e, sobretudo, fugir da luz que levávamos na mão. Uma noite, o fantasma meteu-se debaixo da cama. Eu, vendo a porta sempre fechada, continuei a não crer naquilo a que assistia quando vi esse terrível fantasma estender um braço e apagar a minha vela. Uma vez apagada, começou a revolver não só os livros, mas tudo que se encontrava no meu quarto, articulando sons que gelavam os sentidos. Tendo todo aquele barulho, acordado a casa, distinguimos luzes no aposento que precede o meu e, ao mesmo tempo, vimos o fantasma abrir a porta e desaparecer por ela. Mas o mais espantoso é que nenhuma das pessoas que trazem a luz viu. O postergaste foi observado até nos países mais longínquos. Assim, em 1837, em Java, onde o chamaram Gwendarna, o governador amante ouviu falar de uma cabana onde choviam pedras. Mandou soldados rodearem-na e depois entrou nela. Apanhou imediatamente com uma saraivada de galhos em pleno peito. Ora, a cabana era composta apenas de uma divisão. Qualquer trapaça se tornava impossível. Passou-se caso análogo em Samantra, em 1906, onde um tal Grotendijk encontrava-se numa casita indígena isolada com seu criado adormecido. Viu de repente chover grande quantidade de pedras que caíam devagar. Mandou o criado explorar os arredores, mas em vão. Disparou alguns tiros pela janela sem suprimir o fenômeno, embora o rapaz tenha fugido. Não há obra consagrada ao paranormal que não dê lugar importante ao postergeist. Um livro de Emily Tizani. Sur la piste, l'homme incomum. Ele inteiramente dedicado. Continua a ser incontestavelmente o mais interessante. O autor comandante da Grande Mary francesa pôde investigar em condições excepcionais, não só porque teve acesso a documentos preciosos, autos e relatórios, mas também porque assistiu pessoalmente a fenômenos de que os outros parapsicólogos não têm conhecimento, senão por ouvir dizer. Emily Tizani elaborou uma lista, aliás, de modo nenhum exaustiva, dos fenômenos de postergeist registrados desde sempre. Há deste modo testemunho de sua universalidade. Além dos casos da antiguidade, a conhecida descreve numerosos chuvas de pedras, como aqui em 555, acometeu a casa do diácono Rilpius, médico de Thierry, filho do rei Clovis, e aqui durante 3 dias bateu o aposento onde em 959 o imperador Bizâncio Constantino IV morreu. Menciona os casos de postergeist observados em 958 em Camus, no ano de 1000, em casa de um nobre chamado Arlebaldi, perto de Jônio, em 1110 em Ravenna, em 1138 em Mans, em 1130 em Rio de Chêne, em 1113 em Alais, em 1161 em Detroit, no século XV, na Torre Pontanima, em Nápoles, que, por esta razão, foi demolida em 1749 em Maldorf, região da Salisburg, em 1818 em 1749 em Maldorf, Manschoff, perto de Graft, em 1847 em Java, em casa do regente holandês Sukepoli, em 1952 em Bergbarne, e em Franktal, através do mesmo médio, uma menina de 11 anos, em 1870 em Rota, em Espanha, em 1880 em São Petersburgo, em 1897 em Ot, na Índia, em 1898 em Giogoli, perto de Florença, em 1913 em Marcelaine, na Bélgica, em 1914 em Mollingen, na Suíça, em 1921 em Hofgarten, perto de Weimar, em 1926 na barranca de San Raimond, em Espanha, em 1907 perto de Aia, em Bolonha, em Nápoles, perto de Bergamo, em 1928 em Rusch, perto de Berlim, assim como em Toplitz, Kotbach, em Nikolsburg, em 1930, etc. Os casos antigos foram relatados por cronistas e historiadores, os mais recentes pelos jornais, polícias, cientistas e autoridades eclesiásticas.
contém pormenores concretos, até endereços precisos. Estes últimos, raramente publicados, já se viu porque Tinazzi analisou em pormenor um caso absolutamente típico de Postergate que se apresentou a F e cujas peripécias materiais e psicológicas podem seguir. Resumo seu relatório, que se baseia em documentos oficiais. Os acontecimentos propriamente ditos deram-se em casa da senhorita A, pela ação inconsciente da sua neta G, de 15 anos. A senhora A começou por queixar-se na Gildermelby dos seguintes fatos. Os lençóis foram estendidos e esticados para voltar a ficar frouxos. Amontoou-se tudo junto com o edredão ao pé da cama. O edredão inchou como um balão. O cortinado que esconde a cama esticou-se 25 centímetros para ir tocar o chão. O varão de suporte cedeu. Quis apanhar o cortinado, mas senti que estava duro como madeira. Senti medo. Caiu bruscamente no chão para saltar de ricochete e ir se colocar em cima de uma cadeira junto à cama. Ouvi uma pancada e verifiquei que uma tina colocada sobre um tripé mudara de lugar. Eu e minha neta estávamos poucos metros dessa tina. Uma testemunha declarou que viu uma embalagem de 1 quilo de açúcar deslizar pelo sobrado numa distância de 2 metros, sem intervenção alguma da jovem. No dia seguinte, a senhorita A notou que G não podia estar na cadeira. Um guerdame enviado ao local declarou que tinha verificado 4 vezes seguidas que o assento se levantou inteiramente e projetou a jovem para o chão, como se mãos invisíveis tivessem pegado da cadeira. Vi, por outro lado, um sapato de mulher colocado numa prateleira a 2,5 metros do solo, mais ou menos. Encontrando-se G no lado oposto, atravessou o quarto pelo ar e caiu sobre a cama. O guerdame viu igualmente uma faca cravasse no chão, debaixo da mesa, e uma tesoura de podar, assim como um pequeno rolo de fio de ferro, caírem perto da cama, sem deslizar nem saltar. M. Tizani, então capitão, ao receber a autorização do seu chefe para passar a noite na casa, propôs a senhorita A e a G repor em pé o baú virado. Quando as três estavam abaixados, uma violenta corrente de ar gelado soprou de repente um objeto que perdeu qualquer coisa durante o trajeto. Roçou o oficial antes de cair a 4 metros dali, atrás da cama. Tratava-se do moinho de café que voara da cozinha, perdendo a válvula. O capitão, tendo pedido para ficar sozinho com G, instalou-se ao lado dela, a mesa redonda. A porta estava fechada a chave. De repente, quebrou-se o quebra-luz de porcelana, partiu-se 1000 bocados em cima da cabeça dele. Pelo embate de uma tampa de caixa metálica que havia saltado da cozinha cerca de 4 horas mais tarde, às 22 horas e 20 minutos, o capitão levantou-se, deixou durante um breve momento de olhar para a jovem. Esta aproveitou para agarrar uma garrafa pelo gargalo e levantou-a para atacar a avó. Interrogada, respondeu: qualquer coisa me dizia para pegar na garrafa e quebrá-la na cabeça da avó. E assim que me olhou essa mesma coisa, ordenou-me que pousasse a garrafa. Quando as duas mulheres estavam deitadas, Tizani verificou que G arranhava a madeira da cama para fazer crer numa nova manifestação. Também simulou ter sido deitado no chão. No dia seguinte, na presença do avô A, a capa que este havia colocado em cima do corrimão da escada saiu do lugar e passou na direção da cama. Depois foi-se abaixo. O avô disse a G: vai-te embora ou ainda se quebra tudo. Entretanto, a jovem, a pedido do pai, foi colocada para trabalhar lá algum tempo no hospital de N, onde, antes de testemunhas, confessou ao Dr. R, o psiquiatra do estabelecimento, que era autor consciente das manifestações. O capitão Tizani, que continuava a acompanhar o caso até o fim, declarou que contava com essa confissão, mas que não poderia tê-la em consideração por causa dos fenômenos reais a que havia assistido. Para ele, G obedecia a um comportamento psicológico clássico nesta espécie de casos. Aliás, os dois guerdames que registraram a declaração da jovem acharam pouco plausíveis certas explicações dela. Pouco depois, ela voltou à casa dos pais e, como Tizani previa, retratou-se formalmente. Além disso, em 18 de fevereiro de 1944, enviou a seguinte carta oficial: senhor capitão, peço desculpa Peço-lhe desculpa a si, que fez tudo o que lhe era possível para restabelecer a calma em casa da minha avó. Em novembro passado, da minha confissão de trapaça aos guerdames de N, quando me foram interrogar ao hospital dessa cidade. Sei muito bem que tudo o que se passou em casa da minha avó se produziu independentemente da minha vontade, mas apercebi-me
de que isso só se dava quando eu estava presente. Sentia-me um pouco vaidosa, foi por isso, sem dúvida, que fui levada a contar que havia realizado tudo. Não compreendo o que me obrigou a contar tais histórias. A certa altura, sentia-me incitada por qualquer coisa a realizar as escondidas do que já não havia produzido-se à minha volta. Mas não me lembro de ter feito o gesto com a garrafa. Não posso dar nenhuma explicação para tudo o resto, sendo totalmente estranha ao que se passou. A carta rubricada pelo Padre G. Acho que essa história exemplar põe muito bem em evidência as dificuldades que limitam o estudo do paranormal. Emily Tizane pensa, com razão, que Postergeist se filia nos fenômenos físicos da metapsíquica que adiante examinaremos. Como estes últimos são eles próprios comparáveis aos efeitos do raio, pode deduzir-se que sigam leis análogas. Camille Flammarion elaborou uma lista destes curiosos efeitos, salienta que o fogo do céu conseguiu tirar as chaves das fechaduras e escondê-las no tamanco, arrancar um vidro e pousá-lo delicadamente no chão, desfazer uma cama e pôr fora delas, sãs e salvos, as três crianças que nela dormiam. Virar um chapéu, matar uma mulher e suspender as suas roupas de uma árvore. Fulminar um padre no altar e introduzir a hoxa debaixo do entulho. Projetar um jovem a 50 passos sem lhe fazer mal. Reduzir um corpo assim sem tocar nas roupas. E também o inverso. Cair numa chaminé e cobrir de fuligem as pessoas que dançavam. Desintegrar um fio de ouro. Arrancar as taxas de um sofá e dissimulá-las sobre as telhas. Fulminar um homem na sua cabana sem ferir, reproduzindo fotograficamente sobre o seu peito um choupo e um abeto situados a 100 metros. Depilar instantaneamente o pubis de uma rapariga. Convenhamos que esta explicação é ainda mais surpreendente que o posteriormente. O fato mais recente desta natureza data de junho de 1971. A imprensa anunciou assim. Várias pessoas que, numa pequena igreja do Jura Suíço, assistiam a uma missa fúnebre, pensavam que o diabo se intrometia nesta. No fim do serviço, a trovada bateu-se sobre o campanário. Fulminou o crucifixo que um menino do couro segurava e depois atingiu muitas outras pessoas, entre as quais o padre que segurava o isope com o que abençoava o féretro. Sobre o menino do couro é que teve de receber assistência por ter sofrido queimaduras. Voltemos ao Postergeist. Em 1960, uma senhora idosa de Disson, na Bélgica, a senhora Kadiat, queixou-se na Gerdemeri de ouvir em casa à noite pancadas surdas de tal violência que os quadros caíam das paredes. Ao mesmo tempo que a sua cama era atravessada por uma bola quente de espectro horrível, uma noite o seu candeeiro de cabeceira foi lançado ao chão. O caso nunca mais se esclareceu. Depois os fenômenos cessaram. Mais tarde, a casa foi demolida. Em março de 1968, o senhor Faniel, um garagista da rua de Limburg, em Verviers, foi incomodado por pancadas que sacudiam o edifício, às vezes durante uma hora, e que assustavam mortalmente a neta do senhor Movet, o porteiro. Atribuíram-se as culpas a trabalhos de drenagem, mas os ruídos perturbavam à noite. Depois acusaram o infortunado garagista de procurar alcançar uma publicidade duvidosa. Felizmente que um agente de polícia pôde ouvir as pancadas e libá-lo. Em abril de 1967, três famílias pertencentes a uma seita religiosa que habitavam uma velha casa de Tony, na Suíça, foram importunadas por inquietantes ruídos noturnos. Sobretudo, a avó de 70 anos, a filha de 37 e a filhita desta de 13, aí está o nosso médium. Eram vítimas desses fenômenos. Ouviram tremendos pancadas. Os móveis balançavam e voavam objetos pelas salas. Nenhum exorcismo resultou. E, claro, pensou-se numa partida de mau gosto. Tiveram, enfim, a ideia de separar a rapariga da família e tudo acabou. Para ser repetido no novo domicílio da criança. E depois, como é de costume, os fenômenos extinguiram-se espontaneamente. Em abril de 1971, os jornais anunciaram uma casa assombrada numa aldeia alsaciana, móveis virados, ruídos misteriosos, portas que se abrem e fecham com estrondo. Eis alguma das facécias a que se entregaram os espíritos maus que desde há dias causam estragos numa casa de Salmibach, pequena aldeia do extremo norte da Alsácia,
em França, relata a agência France Presse, as vítimas deste fenômeno do trabalho agrícola, a mulher e os 5 filhos, veem as suas convicções partilhadas por numerosos vizinhos que, tendo-se reunido à noite diante da casa assombrada, ouviram eles também os fantasmas vândalos devastarem o mobiliário. Atualmente, os curiosos afluem de toda a região, a tal ponto que os guardas, nas horas de ponta, têm de se dedicar a canalizar o fluxo dos amadores de emoções fortes. Os habitantes da casa resignaram-se, só pondo de pé os móveis virados, quando tem absoluta necessidade de servirem-se deles. Mas, nas imediações, as pessoas idosas não podem impedir-se de evocar todas as terríveis aparições do tempo passado, incluindo a de Hans Trapp, o lendário cavaleiro salteador que se tornou no Perry Fouchard das crianças alsacianas e cujo castelo de Berg-Wachtenstein se ergue a 15 quilômetros dali, no Palatinado. Transcrevi o artigo por extenso porque exprime de modo exemplar a atitude da imprensa relativamente a estes fenômenos. Temos primeiro a ironia e a dúvida que as aspas do título sugerem, depois do tom divertido que mostra que o repórter quis efetivamente divertir-se a meter um pouco de medo, mas que é um senhor a quem não se atemoriza. Será preciso acrescentar que, como na maioria dos casos em que nenhum culpado foi incriminado, nada mais relativamente ao surgimento, ao segmento e fim da assombração foi comunicado? Pergunta. Em 1954, uma oficina de bicicletas e de velomotores de Majano Jim, pertencente a Arthur Riva, foi cenário de fenômenos particularmente estranhos que se passaram na presença de Mari, do cabo, da guarda e de várias outras testemunhas. Viram nitidamente um veículo empinar-se, dar uma pequena volta e tornar ao lugar. Para mais, ferramentas e acessórios não cessavam de desaparecer, para serem encontrados em locais inesperados. Essa situação, que se tornou intolerável, durou mais de 2 meses e forçou o proprietário a transferir a oficina para outro sítio. Para terminar, um caso que demonstra que o poltergeist pode, excepcionalmente, ter um comportamento alarmante. Os fatos foram estudados pelo Dr. R. Montandon, especialista suíço de fenômenos psíquicos. O senhor e a senhorita J. L. Dupont, porteiros que tinham organizado uma sessão espírita em sua casa, foram, pouco depois, violentamente perturbados, de 27 de setembro de 1946 a 11 de janeiro de 1947, por fenômenos agressivos. Por exemplo, um objeto invisível, mas terrivelmente pontiagudo, traçou uma cruz na testa do senhor Dupont, enquanto madeixas de cabelo eram arrancadas da sua mulher. A louça foi totalmente pulverizada. As emoções do infeliz porteiro foram tão grandes que perdeu o uso da fala. Finalmente, o espírito despediu-se da casa devastada, dando um formidável pontapé à senhora Dupont. Se nem todos os fenômenos de poltergeist são tão dramáticos, revelam-se, contudo, desmoralizantes e intoleráveis. Compreende-se, pois, que tenham dado lugar a tantos processos por rescisão de prazo de arrendamento. Uma coisa é absolutamente certa: existem e continuam a atrair esporadicamente a imprensa que sorri em vez de admitir que, por muito pueris que sejam, propõe uma formidável ponto de interrogação. Não pretendo para a prova, senão que aconteceu em 8 de janeiro de 1971, em Belmonte Sul, vai uma pequena aldeia dos Vongos, situada perto de Vittel. A história ultrapassa, confesso, os limites do absurdo. Nesse dia, cerca das 11 horas da manhã, a senhora Marcelo Jacó preparava o almoço quando viu um jato de líquido vermelho jorrar violentamente, como que propulsado, do chão de ladrilhos e a cair 20 centímetros adiante, seguindo de um segundo, esguichado de outro ponto. Chamou o marido Pierre, um honrado comerciante de gado, que assistiu ao mesmo espetáculo. Acorreram a nora Helene, a seguir a senhorita Jocelyne Liegerot, que vive na casa vizinha, as quais ainda viram o líquido vermelho saltar de outros pontos do ladrilhamento. E finalmente, de um velho tapete dobrado ao meio, este imediatamente levantado, não mostrou qualquer vestígio na parte de baixo. Quanto ao ladrilhamento recente, esta está assente numa camada de betão de 30 centímetros e não encobre nenhuma canalização. A polícia de Vítio e depois a do Cantão investigaram sem resultado. O líquido seco foi analisado e mostrou ser de natureza sanguínea, de origem impossível de precisar, dado o estado da amostra recebida no laboratório. Pertence ao grupo O, Rhesus negativo, e contém leucócitos,
assim como eritrócitos, isto é, glóbulos brancos e glóbulos vermelhos. Aqui está, é tudo, já é muito. Os enigmas da sobrevivência por Jacques Alexander